Vice Ministro Asunto ASEAN Milena Ranzel Hateten, encargado negocio timoruan Avelino Fernandez Jimenez Pereira, nebe junta militar Myanmar expulsa daudaune iha ona Timor. Ete ne diplomata diak saudável, orsei hawa surmal no honia, diak hela ni mai hetang na nota para husikela Myanmar antes de 1 de setembro. Ni mai tena 2 dias antes, nebe botou tudo lá o dia aquela lá, ia botar com tanto preocupa. Milena Hateten, mas que governo Myanmar hasai diplomata timoroan, mai be relação Timor-Leste ho Myanmar di aquela. Ita nia embaixada, ina ba iha hela, diplomata ida nen rua se continua serviço ina ba, lá o hela, ita nia relação entre povo ba povo, lá o ita nia embaixada mo se fully function, e tenia encarregado de negócio, mas fila mais Timor, JRO, notificação, governo neste momento Myanmar, e te obedece, te fila, antes da data na beca determinado. Antes de junta militar Myanmar, foi decisão de ser encarregado de negócio Timor-Leste e Myanmar, também protesto ida contra Timor-Leste, quando o chefe de Estado no chefe de governo foi posição contra golpe militar no massacre que acontece em Myanmar. Celina Lopes, Agustino da Costa, Yemen.